Bom, gente, hoje eu fiquei pensando em chamar vocês de uma coisa. Então, oi, unicórnios, tudo bom com vocês? Hoje eu estou aqui para gravar mais um vídeo para vocês, que é reagindo um vídeo da minha amiga. Então, bora lá começar esse vídeo. Já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal. Então, bora lá começar esse vídeo. Bom, gente, eu vou entrar aqui no YouTube. Ó, aqui, ó, fizemos um bug no Tower of Hell de fases, né? Se vocês quiserem que eu também jogue de Tower of Hell, né? Ou jogos do Roblox, já vai deixando aqui nos comentários que eu vou desativar pra vocês. Vamos começar em 3, 2, 1 e... Oi pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. No vídeo de hoje eu vim aqui mostrar sobre as... E, gente, esse vídeo é da minha amiga Laura, né? Ela também tem um vídeo no canal. Ela também tem um canal no YouTube que o nome também é Laura Souza. Sobre as fases de bug que eu vou mostrar aqui para vocês, tá bom? Então vamos lá, gente. As fases de bug, primeiramente eu tenho que escrever nos comentários. Eu vou deixar como que faz, porque eu não vou mostrar nesse vídeo. Ah, pro outro lado, pera. E hoje eu tô aqui com a Lara, eu tô com muita gente, só que eles literalmente foram embora pra passar as fases. Então eu vou ficar aqui gravando. Eu fui lá dentro sozinha, mas quando acabar, talvez eles vão estar comigo, né, pra ver o final. Bom, continuando, gente. As fases, acho que elas não dão ponto. Bom, tô aqui com o Léo, tô com a Estela, tô com a Lara, tô com a Clara. No próximo vídeo, talvez eu vou gravar um vídeo diferente de Tower. E se vocês verem, nunca veio essas fases no novo Tower, né? Novo Tower não, do Tower of Hell. Então nunca teve essas fases. E por isso, é um bug pra você deixar a fase branca. Sim. Gente, quando eu jogo Tower of Hell, mano, eu não passo, eu não consigo passar de nenhuma fase. Um dia eu tava na penúltima fase. Aí eu tava vendo a linha de chegada. Eu morri na frente